Nós podemos aproveitar a audiência também durante a mordida, ok? Para não usarmos nada involuntariamente. Eu dou-lhe esta, ele mordeu, ganhou aquela, eu venho, agarro, coloco outra. Claro. Samurai! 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 Aqui! Uma, para eu ver onde é que ele vem. E agora eu deixei-o entrar. Perfeito. Trabalhou a boca. Foi dentro. Trabalhei a boca. Sempre que ele enche, a minha perna mexe. Para quê? Para o habituar que... ela soltou, não faz mal. Eu espero até ele agora parar de tirar. Quando ele parar de tirar e encher, eu vou deixar ganhar. Ué, boa! Muito bem, bebê. Ué! Perfeito. Okay.